acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé em Deus nos faça e termos amigos. Quero e vou renunciar parte de mim mesmo para ser muito mais contigo. Sabes bem quem sou e como sou. Por favor, insiste em me perdoar. Não desista de me amar. Precioso és para Deus e para mim. Caso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé em Deus nos faça eternos amigos. Se eu tentasse definir quão especial tu és pra mim, palavras não teriam fim. Definir o amor não dá, então direi apenas obrigado. E sei que entenderás. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso eternos amigos. Quero e vou renunciar parte de mim mesmo para ser muito mais contigo. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Eternos amigos.
caso precisar, podes contar comigo. Tudo em mim real.
irmãos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Lucas e Joyce, a igreja participa de vossa alegria e vos recebe de coração, assim como os vossos pais, parentes e amigos. Neste dia que diante de Deus, nosso Pai, ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade. Vos mande o auxílio celeste. Vos conserve muito tempo e vos conceda muitas graças segundo o vosso coração. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Lucas e Joyce, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai aos dons mais elevados. Eu vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse as línguas dos homens, se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse caridade, eu seria como um bronze que soa ou como um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se eu conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas se não tivesse caridade, eu não seria nada. Se eu gastasse todos os meus bens para sustento dos pobres, se eu entregasse o meu corpo às chamas, mas não tivesse caridade, isso de nada me serviria. A caridade é paciente, é benigna, não é invejosa, não é vaidosa, não se exoberbece, não faz nada de inconveniente, não é interesseira, não se encoleriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas se regozija com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. A caridade não acabará nunca. Palavra do Senhor. Thank you.
Esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por Mateus. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade de meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática, é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática, é como um homem sem juízo, que construiu sua casa sobre areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu e sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer essas palavras, as multidões ficaram admiradas com seu ensinamento. De fato, ele as ensinava como quem tem autoridade, e não como os mestres da lei. Palavra da salvação. Joyce Lucas, familiares aqui presentes, padrinhos, madrinhas, amigos. Hoje vocês dão um passo na história de vocês, né? Fazer uma marca na história de vocês. E aí, de forma muito ingênua, talvez, a gente pense que quando a gente dá um passo assim, fazer uma marca na nossa história, a gente tem que abandonar tudo que ficou para trás. Reinventar. Eu fiz um trabalho recentemente que todo mundo estava louco para fazer uma novidade, fazer uma coisa nova, né? E eu propus resgatar algumas coisas antigas. E falei, gente, às vezes não precisa a gente reinventar a roda. A roda já existe, né? Não gasta isso. Né? É um esforço desnecessário. E exatamente, às vezes, o que acontece? A gente, às vezes, quer reconstruir tudo, refazer tudo, né? E gasta a vida refazendo tudo. Uma prova que nós não somos conformados com o nosso passado é aquela história que geralmente isso acontece com as mulheres, o Joyce. A gente fica doido. A gente espera ansiosamente que o marido mude da água para o vinho depois do matrimônio, né? Que aconteça aqui uma bênção e aqui cai por terra todos os defeitos e aí muda tudo. Isso não vai acontecer. E aí eu queria então dar dois conselhos para vocês, inspirados nas palavras de Santa Clara. E providencialmente nós estamos aqui numa igreja dedicada, né, onde ela é copadroeira. Santa Clara é um clichêzão de Santa Clara. Ela fala, todo mundo só conhece Santa Clara por essa fala, coitado. Mas ela fala, já falou e falou coisas muito mais bonitas. Mas eu quero reforçar, não perca de vista o ponto de partida. Como eu disse, de forma muito imatura, algumas pessoas começam, depois do matrimônio, depois das marcas da vida,
abandonam tudo, jogam tudo no lixo, querem recomeçar tudo zero. E por conhecer vocês, saber onde tudo começou, eu não queria que isso acontecesse. Eu não queria que nunca vocês esquecessem o ponto de partida. Eu não queria que vocês revolucionassem tudo e abandonassem tudo. Ao contrário, dessem dois passos na vida de vocês, que estão vinculados a essa frase de Santa Clara. Primeiro, amem a história de vocês. O que vocês viveram até aqui, amem isso profundamente. E depois, cada dia que passa, amem esses dias profundamente. Para isso, vocês vão precisar de duas ferramentas. A primeira delas, a ferramenta da reconciliação, que é uma ferramenta que Deus nos propõe constantemente, e é belíssimo isso. Reconciliem-se com a história de vocês, com a infância de vocês, com a juventude de vocês. E reconciliar é religar os fios que foram rompidos, os momentos que, né, que se romperam por alguma coisa, religar isso tudo. Reconciliar não é passar pano na história, ou então colocar as coisas debaixo do tapete e fingir que nada aconteceu. É abraçar até as feridas, até as misérias. É aí que eu falo para vocês amar a história. Abraçarem tudo da história de vocês. A gente tem um mal de selecionar as coisas boas, as memórias boas e pronto, né? Mas não. Quanto a gente aprende com os desafios, com os tropicões, com os erros, com as mancadas. E eu convido vocês a abraçar até elas. Fazem parte da sua história. A história da família de vocês. Segunda ferramenta nesse passo de amar essa história é reconhecimento. Muitas pessoas vivem um movimento interno de querer apagar as coisas. E nesse apagar desvalorizam tudo, né? Trazem as coisas assim desvalorizadas. E aí isso me fez lembrar um costume antigo chinês, japonês, agora não sei, oriental lá, daquele povo lá. Que isso, gente? A Síria aqui me chamando. Calma. O povo oriental, que tem um valor muito estimado pela história, isso que eu estou falando para vocês, eles trazem tudo com muito significado da vida. E aí, por exemplo, uma porcelana deles que quebra, um vaso bonito, histórico, antigo, que eles ganharam de pais e mães, lembrem-se disso. Eles não jogam fora. Eles não jogam no lixo. Quebrou, eles pegam os cacos. E não só colam com nós, não. Porque tem uma amiga minha que passa super bonda, ou então prega tudo que, né, para voltar para o armário. Não. Eles unem isso tudo com fios de ouro. Fios de ouro. Reescrevem a história com fios de ouro. E eu convido vocês, este valor, eu reconhecer o valor que a história de vocês tem. Segundo passo, fazer da vida de vocês um constante caminho, fazendo tudo um aprendizado, trazendo uma bagagem, cada dia. Aprender com tudo que passou. Uma grande escola de amor. Aprender com os antigos, com as histórias antigas. Aprender com os dias que vocês estão vivendo. Aprender com aquilo que Deus tem e sempre nos dá.
aprender com a vontade de Deus. Eu sei que vocês são capazes disso. Fazer da vida de vocês este grande caminho, onde cada passo é significativo, porque o caminho é assim, né? São passos que a gente vai dando para frente, né? Senão não tem sentido caminhar. Aprenda com os seus passos. Aprenda com os caminhos. Neste primeiro instante, aprenda com a responsabilidade, ser esposo e esposa. Depois aprendam com a maternidade, aprenda com a paternidade. Isso tudo é muito significativo. Não achem que vocês já são sabidões, que aprenderam tudo e acabou, né? Já fiz o curso da vida, acabou, não tenho mais o que aprender. Sempre nós temos o que aprender. Sempre nós temos o que aprender. E para isso, meus irmãos, este evangelho é muito importante. O evangelho que nós rezamos agora, ele para mim é muito significativo, porque ele mostra que as bases são fundamentais, né? As estruturas são fundamentais. Aquilo que às vezes está debaixo da terra e nós não vemos, e que muita gente não vê da nossa vida, os bastidores da nossa vida, muitas pessoas não veem, né? Nós mostramos só um rosto da nossa história para as pessoas. Amem e aprendam com essas bases. Amem e aprendam de Deus. Isso é fundamental. E me encomendar demais, né, gente? Eu vou ver se eu vou dar conta aqui de rezar e cantar. Vamos ver. As meninas vão me ajudar ali, viu? Então eu queria convidar vocês a ficarem de pé. Nós fazermos, elevarmos a Deus uma forte prece neste momento, oferecendo a vida de vocês. Fazendo este passo de reconhecimento, de reconciliação, de aprendizado, de tudo aquilo que vocês já viveram, que ainda vão viver. Eu me abro ao teu querer, eu me rendo à tua voz, quero me submeter. Quero conhecer teus planos. Os passos que dei sem você só me fizeram fracassar, e o tanto que eu já chorei. Me arrependo dos meus planos. Sem ti nada posso fazer. Onde eu posso ir, se o céu que eu procuro só virá por tua voz? Meus passos são seus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, não me deixe, dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. O meu próximo minuto é teu. Se não for assim, dou minha mão para ti, fecho os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Senhor nosso Deus,
que nos ensinastes este caminho do amor, que por providência divina, por vossa bondade, unistes o Lucas e a Joyce para serem testemunhas do teu amor, para serem apóstolos do teu amor. Reforçai, Senhor, no coração deles nessa noite o desejo de continuar entregues às tuas mãos, de nunca abandonar os teus passos, de serem conscientes da missão que eles têm, do apostolado que eles possuem. Eu te peço, Senhor, nós te pedimos, que estes vossos filhos, reconciliados com vosso amor, vivendo sua fé, reconhecendo sua vida e sua história, e aprendendo de ti a amar, possam ser luz neste mundo, possam inspirar outras vidas a ti. Eu vos peço, Senhor, que eles sejam um sal neste mundo, que eles deem sabor à sua vida e sua história, que este sabor dê frutos nesta vida, que sejam abertos à vida, àquilo que tu tens de presente, de graça para eles. Sem ti nada posso fazer, onde eu posso ir? O céu que eu procuro só virá por tua voz. Os meus passos são teus, o meu próximo minuto é teu. Se não for assim, te dou minha mão para ti. Os olhos e confio em ti. Leva-me, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Pelo casal Lucas e Joyce, que se unem diante do altar do Senhor, para que vivam num perfeito e fecundo amor, gozem de paz e proteção, e deem bom testemunho de vida cristã, rezemos ao Senhor. Pela nova família que hoje se constitui, para que cresçam em amor, confiança, e tenham sempre a Sagrada Família como seu exemplo, rezemos ao Senhor. Por seus familiares e todas as famílias do mundo, para que elas se voltem ao Senhor e coloquem nele o sentido de suas vidas e direção de suas casas, rezemos ao Senhor. Por todos os jovens chamados à vocação matrimonial, para que Deus faça nascer em seus corações o desejo de famílias santas, rezemos ao Senhor. Pela Igreja, esposa de Cristo, e por todos os seus membros, para que possam cada vez mais viver uma união perfeita com o Senhor e nos conduzir como os filhos sempre pelo caminho da verdade, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa voz. Chegamos ao ponto central da celebração, que é o rito matrimonial. Queridos noivos, vestes a esta Igreja,
para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis uns aos outros, ao outro por toda a vida, possais assumir todos os deveres do matrimônio. Lucas e Joyce, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio e desprometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus os confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Lucas, te recebo, Joyce, por minha esposa, te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Joyce, te recebo, Lucas, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestastes perante a igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Vocês observem bem esse sinal do matrimônio. As alianças que representam o compromisso que vocês fizeram agora, diante de todo mundo, elas não têm início nem fim. É o sinal de eternidade deste compromisso, dessa fidelidade que vocês assumiram diante da igreja. Deus abençoe estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Joyce, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Lucas, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu queria convidar a todos uma salva de palmas para o novo casal. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida,
nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre estes vossos filhos, que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Joyce, e ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Nós os pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino do céu e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Só por ti. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Agradecer a todo mundo que participou, que nos ajudou, as meninas aí, o pessoal, os fotógrafos, cerimonial, obrigado. Deus os abençoe. O Senhor esteja convosco, desça sobre vós
sobre todos aqui reunidos a bênção e a paz do Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos uma ótima noite e de em paz, que o Senhor vos acompanhe.